Olá, amigos, tudo bem? Novos tempos aqui de volta para o canal Mundo Numismático. O que você fala com vocês aqui, o amigo Jonas Belé, diretamente de Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Bom, pessoal, hoje, né, voltando às atividades aqui, falando de moedas no meu canal, que é o assunto que eu mais gosto da vida, né? Essa semana eu trouxe uns assuntos em pauta aí no país, que é o auxílio emergencial, né, botando meus inscritos a par do que está acontecendo. E hoje a saída do ministro Sérgio Moro, né? Falei um vídeo também. Mas quando tiver algum assunto assim, eu posso trazer durante o dia, mas à noite geralmente o vídeo é de moedas, tá, pessoal? E essa semana eu tive que, em decorrência aí do vírus, né, da pandemia que tomou conta do Brasil, eu tive que vender duas moedas da minha coleção para incrementar minha renda e conseguir pagar minhas contas, pessoal. Pois é, nós vimos um embalo muito grande, certo? E a gente tinha muito compromisso, né? Muito compromisso mesmo, né? E como essa pandemia afetou geral aí nos ganhos da gente, eu tive que me desfazer. Na verdade, ano passado, vocês são meus inscritos, né? Vocês são pessoas que fazem parte da minha família. Eu conto, alguns dizem, não precisa contar isso e tal. Ah, mas eu sou assim. Quem me conhece sabe que eu não tenho tramela, eu falo, eu sou uma pessoa assim que eu sou clara no que eu sou, né? Então, contar isso pra vocês também não vai ser o bicho, né? Ano passado eu fiz tudo economia, trabalhei, pessoal, eu consegui colocar na minha coleção, preço de venda, tá? Mais de 20 mil reais em moeda. Eu incrementei minha coleção, tudo que me sobrou das minhas vendas, tudo que eu peguei esse dinheiro e coloquei na minha coleção particular, pessoal, mais de 20 mil em moeda. Pois agora, a gente tem que entender que existe épocas de guardar dinheiro, de investir e épocas de gastar, né? Infelizmente, eu vou mostrar as duas moedas que eu vendi por mil reais, tá? Duas moedas minhas. Mas antes, pessoal, essa moeda que tá na minha mão aqui é 50 centavos sem o zero que vai a sorteio agora na chegada dos 300 mil inscritos. Quem quiser participar do sorteio, mais uma que eu tirei da minha coleção já há tempo, tá guardado para sortear para vocês, é essa moeda aqui. Então você pode estar aí comentando o hashtag 300 mil inscritos, vai estar concorrendo a essa linda e bela peça, tá, pessoal? Bom, vou mostrar a primeira moeda. Primeira moeda, pessoal, na verdade ela sai mais ou menos em torno dos 500 reais cada uma, né? Eu vendi as duas por mil, então... Olha só, pessoal, olha o tamanho do erro dessa moeda. Não é qualquer moeda de um real, pessoal. Essa moeda estava guardada comigo há muito tempo. E outras pessoas dizem assim, mas eu vi na internet essa moeda por 200, 300, pessoal. Os colecionadores, eles gostam tanto de comprar de mim, que eu boto um valor acima, porque eu dou garantia, tá, pessoal, nas minhas peças. Eu dou autenticidade que essa peça é legítima, essa peça não é uma peça falsa ou fabricada no fundo de quintal. Então, tendo tudo isso em mãos, os colecionadores, em vez de pagar 350 no Mercado Livre, eles vêm e pagam 500, porque eles sabem de quem estão comprando. Eles têm. E quando eu falo que é da minha coleção particular, então vai com um certo carinho junto, né? E o pessoal realmente pega junto. Eu só anunciei e vendi na hora. Então é isso, pessoal. Olha que linda peça, que maravilha de moeda. Olha o tamanho do defeito. Foi uma moeda boné, bateu totalmente errada. Ela é uma moeda do real normal, pessoal. Só que quando a virola segura ela aqui, quebra a virola, ela passa do ponto, o cunho pega e bate errado, fazendo esse baita boné aqui, esse efeito maravilhoso, esse cunho centralizado, com um bonézão enorme. Então, mais ou menos saiu um 500S e a outra de 10 centavos, o mesmo defeito. É o defeito mais procurado por colecionadores, pessoal, tá? É o efeito boné. Olha o tamanho do erro dessa 10 centavos aqui. Olha que maravilha, tá? Então, duas moedas que deixam de fazer parte da minha coleção, né? Porque eu vou pegar essa grana agora aqui e vou estar suprindo, né? Juntando com os demais ganhos e pagando minhas contas. O importante, pessoal, eu sempre fui daquele pensamento assim, ó. A pessoa, quando tem o nome limpo, ele vai daqui, atravessa o mundo e volta. A pessoa que tem o nome sujo, ele não consegue andar até a esquina, né? Não que eu já não tive uma vez ou outra precisando de fazer milagre, manter meu nome limpo, mas... O que mais vale na vida é o bom nome, pessoal. Porque eu pagando os meus fornecedores certinho, eu sempre vou ter crédito. E a pessoa que ela... Ah, eu não vou pagar ninguém porque estamos em pandemia, estamos em crise. Acaba o quê? Se dando mal. Ele perde o crédito, ele perdeu... O negócio dele vai pro ralo. O dia que teu negócio perdeu o crédito, teu negócio vai pro ralo. Então, pega essa dica aqui do canal Mundo Numismático, do amigo Jonas Belé. Tenha crédito. Tanto para comprar, quanto para vender. Certo, pessoal? Então, eu vendi... Eu tenho, né, como eu falei pra vocês, tenho muita moeda boa pra vender. Eu não queria me desfazer, mas se mês que vem me faltar mais um pouco pra mim poder completar a renda, eu meto mais moeda minha pra venda e a gente complementa a renda. Tá, pessoal? Graças a Deus,
ainda que a gente está vendendo muito bem no grupo do Telegram, tem moedas lá, tu pode clicar aí no primeiro link da descrição, vir comprar de mim. Tem moedas de todas as partes do mundo, moedas brasileiras, né? Tu pode comprar no meu grupo do Telegram, tu pode estar também me trazendo ali no meu particular para mim comprar de ti. Eu tô comprando e tô vendendo também, tá? Então é uma maravilha, tá bom? Fica aí o vídeo então para vocês, vendo as duas peças que vão viajar, né? Vão viajar, vão subir o morro, como diz o Galderi aqui, tá? Mas muito feliz, pessoal. Eu realmente, né, vendi duas peças significantes, mas eu tenho duas parecidas. Então, também não foi um bicho para mim me desfazer, claro, a gente sente. Mas eu tinha praticamente duas peças parecidas para mim não ficar tão triste assim. Tá bom, pessoal? Eu espero que vocês tenham gostado. Amanhã tem vídeo novo. Fiquem com Deus, senta o dedo do like aí, nos dá essa força nesse período aí, não deixe de deixar seu like, compartilhar e ajudar o teu amigo aqui que precisa tanto de vocês aí. Forte abraço, viva a numismática, viva o Brasil, viva o canal Mundo Numismático, tamo junto e isso aí, pessoal, amanhã estamos aqui de novo, tchau, tchau!